Miranha, piranhas, what é uma piranha? Nossa, mano, esse meme é muito bom. Ah, não, meu. Nossa, eu tô com muita raiva do meu PS4. Nossa, tá levando muito dano. Queria que a Sable me desse uma folga. A gente devia estar do outro lado. A DLC da Black Cat, mas a Black Cat é mais ou menos, mais ou menos. É mais ou menos, mais ou menos. Eu acho que a DLC tava uns R$ 70, eu tava bem caro. É, eu acho que é pra a DLC da Black Cat não vale muito a pena. Por causa do preço. Eu acho que se fosse tipo uns R$ 15 ou menos, valeria mais a pena. O jogo ele é. O jogo do Miranha assim normal é meio caro, né? Pô. Eu morri. 30 pila. Ah tá, é 30 pila. Meu, porque já vi uma DLC que era 70. Só que eu esqueci qual que era. É, pelo preço não. Não vale muito a pena mesmo. Se fosse uns 15 reais, valeria mais a pena. Pra uma DLC que é mais ou menos. Deve de sair mais DLC, né? Vamos ver quando lançar o resto em dezembro. É, eu espero que seja melhor, né? Tô com bastante expectativa. E seja mais barato, né? Porque pra descer mais ou menos R$ 15 vale mais a pena, bem mais. Porque quando eu for comprar o cartão, aí eu posso comprar a DLC. Cada uma é uma metade. Zero. Eita, eu buguei. Eu tô bugado. Eu tô tomando muito dano. Esses caras são. Não morrem nunca, eles são um exército infinito. 30 mais 30 mais 30 é 90. É, mano. Aí pode, né? Eu espero que futuramente saia alguma DLC grátis do Miranha, tipo, sei lá, algum traje. Aí ia ser legal. Eu gostaria. Tipo, sei lá, um traje especial do... Ah, morri, que droga! Podia sair um traje do Miranha do Guerra Infinita, da Guerra Civil, ia ser bom. DLC é grátis. Na verdade, quem nunca quer DLC grátis, né? A não ser que alguma pessoa seja rica, né? Que compra. Ó, já comecei com
tomando um dano do caramba aqui. Eu tô muito. Não. Aqui não, hein? Esses caras de jetpack que estão enchendo muito o saco. Nossa. Olha lá, já tô morrendo. Olha isso, os caras. Eu não quero morrer. Eu muito menos ainda, viu? Você tá louco, voltar tudo de novo. Não, não volta tudo de novo, mas tem que matar tudo. Aí. Morre. Não, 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 não. Você não vai fugir. Você não vai fugir. Aí. Aí. Glória a Deus. Meu Deus, ele me tirou 80 de dano. Você viu? Eu tava com 80 negócio de vida. Eu fui lá e o cara me deixou com 1 de vida. Tá doido. E olha que eu tô jogando no normal, hein? Em modo incrível. Imagina no hard. O Miranha do Guerra Infinita é broxante. É, eu não gostei muito do inovador do Miranha. Eu prefiro a dos Miranha, tipo, do primeiro, segundo, terceiro lá. Só que eu esqueci o nome do ator, eu não lembro o nome. Se você lembrar, coloca aí. Não. Nossa. Do Miranha não é o melhor, na minha opinião. Na minha opinião, o melhor é o dos três primeiros filmes do Miranha. Só que eu sempre esqueço o nome do ator. Só que se você lembrar aí, você coloca aí. Ih, vou morrer. O primeiro ator morreu. É mesmo, ele morreu. Era o que fazia as séries, se não me engano. É que no Miranha tinha a série lá dos tipo anos 70 para 80. Pensa rápido. Era o que? Ah, tá. Mais um cara com jetpack. Aí morreu. Nossa, glória a Deus. Consegui matar o cara. Nossa, que puta tá me dando. Uou! Você atacou meus homens, destruiu meus equipamentos e custou milhões ao meu cliente. Me dê um motivo pra não te matar agora. Olha, eu não gosto de você. Ele é um Miranha. Tá aí o motivo. Ele tá com seu cliente nesse prédio agora. Ele vai morrer se não fizermos nada. Podemos nos enfrentar ou enfrentar o Lee. Os dois não dá. A gente tá de boa? Me ajude a proteger o Norman. Depois disso, não garanto nada. Oh, ele tá descontrolado. Proteja o Orton. Olha lá os demônios. Tô saindo de luz, tem poder. Glória a Deus. Tá bom, chega de fugir. Nossa! Isso acaba hoje. Calma. Então, e agora? Eu vou ali. Mas. Mas que loucura! O Martin. Que loucura! Estar em algum lugar. O homem que fez a festa. Cadê? Não. Não aguento 10 minutos de porrada comigo. Essa mina. Ah, tá.
Nossa, meu, a minha TV aqui tá. Ela fica. Tipo, se o jogo ficar escuro, a TV automaticamente fica escura também. Isso tá. Isso que eu tô bugando aqui. Cuidado. Voltar ali. Mas cadê o bagulho? Encontre Norma. Tô procurando aqui. Tá aqui ali em cima? Deve ser ali em cima. Aqui eu acho. Não. Ai, mãe, ai, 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 ai. Ah, tá, eu acho que ali embaixo. Nossa. Esses bagulhos dão um dano. Acho que fiz merda. Então, oh, opa. Pode encostar ali, hein. Se encostar ali é morte na série. Não. Já se passou aproximadamente 14 minutos com o espetacular Renato. Nossa, falando disso, depois eu tenho que ver se saiu mais episódios dele. Espetacular Renato. Opa. Aqui eu provavelmente não posso ir, porque senão eu levo dano. E nem ali. Ah, será que esses bagulho de choque não mostra tipo pra onde tu tem que ir? Epa. Não. Nossa, foi quase, hein? Foi quase. Não. Aí. Mas eu acho que não é aqui. Como é? Eita, pera, eu não tô conseguindo enxergar nada. Porque a minha TV é bugada. Meio bugada. Porque se ficar muito escuro, a TV escurece. Nossa, mas isso enche muito saco. Eu nem sei se dá pra desfazer isso, mas dane-se. Semana passada saiu. Vou ver então. Espetacular Renato. Ah, pera, falou um negócio ali. Volta lá, L3, né? Pra onde que eu tenho que ir, Jesus? Será que não é ali? Oh, é aqui! Glória a Deus! Eu vou descer ali, provavelmente. Às vezes eu vou ver se tem alguma coisa. Não? É ali. Essas partes aqui não dá dano. Só que tem que ter cuidado, porque eu tô com medo de ser que você... Ah, tá. Achei que era um buraco. Ih, rapaz. Eu sei do acidente. Agora vai tá... Boiadão aqui. Tá vendo? O acidente? Você é tão frio. Não usei drogas. Dogras, eu falei droga. Eu falei dogras. Não usei drogas. Meus pais morreram por minha causa. Pelo que o Osborne fez comigo. Você é mais do que seu passado. Não deixe ele te controlar.
Eu fiz de tudo para deixar meus pais orgulhosos. Honrar o legado deles. Mas para honrá-los mesmo, a justiça deve ser feita. Não vou te deixar fazer Nossa, isso, Nossa, você me lembrou Dragon Ball Super. O Mr. Negativo é tipo o Zamasu. A dor do Lee. A raiva. Estão alimentando o poder. Virou Resident Evil 7 agora? É, tá aparecendo. Eita! Trolhei. Essa é a única amostra. Nossa, por aqui agredir. Eu te pedi desculpas. Foi um acidente. Eu só queria te ajudar. Você não ajuda. Você só usa. Nossa, meu. Cenas fortes. Isso não vai trazer seus pais de volta. O Mr. Negativo é tipo o Lula. Tava na cadeia e agora saiu. Não, mentira, o Lula não saiu não, mas... Eu quero salvar você, mas Martin. É muito, é igualzinho. Não deixa a vingança ganhar. Lute! O Lila. Padrão dele. Pra que agredir? Não tem necessidade disso. Isso só vai acontecer se você parar. Eu nunca vou parar. Eu tenho que entender o padrão, né? Será que tem que tacar alguma coisa? Agora foda, triângulo. É companheiro. Já viu os zumbis em Brasília? O Lula fala: eu vou comer seu miolo. Trolhei. Nossa. Essa porrada foi linda. Aí. Vai. Ele tá recarregando. Aí. É você! Isso é exatamente quem eu sou! Oh! A gente tem de padrão dele, tem que ficar jogando tudo nele até ele ficar cansado e meter porrada. Já! É, agora saiu o episódio 9. No episódio 9 é lá que o Bolsonaro joga vôlei. Nossa, soltou um kamehameha ali. Aí. Atrasado. É, dá uma atrasada mesmo, por algum motivo. Deve ser por causa da internet, tipo de coisa. Conexão. Ah, tá, esses bichos que morrem com um hit. Sou o demônio!
Ô, louco. Sangue de Jesus tem poder. Glória a Deus. Eu tô levantando. Eu não posso fazer isso. Mas o que é isso? Mas o que é isso que tá aparecendo aqui no meu computador, mano? Eu não acredito. O que é isso? Isso é o bichão mesmo, hein, doido. Lá, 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 lá. Morre. Vai morrer, vai morrer. Você e o Osborne vão morrer juntos. Não, não. Tem que achar alguma coisa pra atacar nele. Agora vai aqui. Nossa, que desviada linda. Uou. Opa. Afasta. Tudo isso vai acabar logo. Opa. Ah, nem é tão difícil desviar desse bichão aí. Não posso levar dano, em hipótese alguma. Não aceito levar dano. Joga. Olha lá o bichão. Help me, Leon! Que é quanto que ele vira o bichão que ele fica cansado. Não, não é. Eu fui enganado. Nossa, não consigo matar esse bicho. Ele vai ficar cansado. Aí eu meto porrada nele. Diz aí quando tu era moleque e era sábado. Nossa, meu, eu ficava mó feliz, meu. Era a minha maior felicidade. Tinha com melhor coisa do que sábado. Na verdade, e também quando era sábado eu ia no camelô com meu pai comprar jogo pirata de Play 2. Saudades dessa época. Minha determinação é... Totalmente acordava escutando forro... Oh, boys. Não. Talvez eu não lembro. Provavelmente não. Esses bichos aqui são mais fortes. Nossa, mas é muito. Tá pegando fogo, bicho. Espanta. Olha lá, o bicho soltou o Hadouken. Agora ele só vai ficar soltando Hadouken. Esse ataque é mais difícil de desviar. Mas nem é tanto. Morreu! Faleceu! Morreu! Chutaço! Nossa! Bichão, tá putaço.
consegui até um troféu. Tu vai pegar as outras DLCs do Xenoverse 2? Vou, quando eu tiver mais dinheiro, quando eu comprar outro cartão. Mas assim é errado, de Natal Martin. Eu vou pedir um de R$250. Aí eu vou comprar a DLC lá da Gefla, do Baby lá, e do Goku no Instinto Superior. Porque eu só peguei... A única DLC que eu peguei do Xenoverse 2 foi a do Goku Black, do Zamasu. Na verdade eu tenho duas DLCs. Eu tenho a do Goku Black normal e do bastão do Tau Pai Pai. E Goku Black Super Saiyajin Rosé, do Zamasu. Spotify. Eita, o Miranha tá levando muita porrada. Miranha não pode levar porrada, cara. Porque ele é o Miranha. Que triste. O Miranha tá quase morrendo. Ou ele morreu. Talvez ele esteja desmaiado. Ninguém sabe. Isso não pode não acontecer. Tá vendo? No Octopus é mó vacilão. Essa sua expressão... Você nem imagina como é satisfatória. Pronto pro ato final? Eu não recomendo tu pegar a DLC do Dabura. Por quê? Acho que ela deve ser boa. Ei. Cadê o Otto? Sumiu. Não se preocupe com ele agora. Ele precisa de um hospital. O que vem na DLC do Dabura? Só os personagens hospital, mesmo? Não. Ou vem mais alguma coisa a mais? Festa! Enjoa fácil. Ah, tá. Só vem os personagens mesmo, não vem nada não. Preciso falar com o médico-chefe. Não tem médico aqui. Quem cuida daqui? Eu, em geral. Tá bom. Já faz um tempo, mas eu vou me esforçar. Preciso de máscaras, luvas, qualquer coisa estéril. Obrigado. Só os personagens e a roupa. Ah, tá. É R$30, né? Deve... É R$30, se eu não me engano. Que praticamente todas as DLC assim, do Xenoverse 2 custa R$30. Normalmente as de personagem. Que a da Kefla vem é R$24, se eu não me engano. Nossa, meu, porque R$1, R$1,50 mais ou menos, eu não consegui comprar a DLC da Kefla, mano. Que mó triste. Na verdade, eu acho que eu fui meio burro, porque eu poderia ter comprado aquela DLC que vem... A do Goku Black Super Saiyajin Rosé e a do Goku no Instinto Superior. Mas ele, eu fui burro, comprei só a do Goku Black. Vai com calma. Cadê? Ih, rapaz. Disseram que pode ser a qualquer momento. Mas a pior é do anime Music Back. Nossa, essa daí é bem deve ser bem bosta mesmo. Onde você vai? Eu tenho que achar o Otto. Ele tá com uma tesoura. Se eu quiser ouvir música do anime, eu escuto no Spotify. É bem mais simples do que gastar R$45 pra nada. Talvez não. Talvez o Spider-Man precise da ajuda. As músicas não são completas. Nossa.
Obter ajudou. Pô, por isso que eu falo, tem hora que a Bandai é muito... Pode achar uma fraqueza na, nossa, ela faz umas coisas muito idiota. Tipo, os jogos da Bandai são bons, mas as DLCs, esse tipo de coisa, ela é meio idiota pra isso. Pega eles, Tigre. Não que as DLCs seja ruim, mas tem DLC muito nada a ver. Vixe, olha lá. Mini Miranha. Eita. Tá bom. Não. Será que vai entrar na caixa? Acho que é essa. Não. A Bandai fuma cola. Nossa, mas é verdade. Fuma alta cola. Eita, agora vai levar a picada, né? Alguém tem que ensinar ProEd pra Bandai. Não, tipo aí as DLC do FighterZ também que tem uns. Tem as, aquelas idiotas lá do Goku e do Vegeta base. E as dos Avatar de Lobby. São as piores. Não vale a pena. E olha que por algum motivo eu vejo muito cara fumado que usa a DLC do Goku e do Vegeta base quando eu, vou jogar online. Que os caras compram, gastam 15 reais pra cocô? Tá, estourou um foguete aqui perto, mano. Nossa, que susto. Nossa, mas fui muito perto daqui. Nossa, eu tomei um susto caramba aqui. Meu coração, hein. Ah, eu acho que é porque eles estão soltando foguete aqui por causa do Bolsonaro. É provavelmente por causa do Bolsonaro. Não, na verdade acho que a maioria das DLC do FighterZ são idiotas. Muito melhor usar mod, concordo plenamente. Nossa, já vi muito mod do FighterZ. Já vi mod do Uganda Knuckles. Tem uns mods muito zoeiros, tipo Uganda Knuckles. Tem também do Bob Esponja. Aviso, é sua última chance de aprimorar os crimes do fim da história. Falta de você e dos seus assassinos. Uou! Tá na reta final. Aquelas DLC lá do desbloqueio da Android 21 antecipado e do Goku Super Saiyajin Blue e do Vegeta são bem idiotas também. Porque da Android 21 você libera ela quando você completa a história, o modo história. E o Vegeta, o Super Saiyajin Blue, você desbloqueia com 100 mil zenes. Tipo, você só pega 100 mil zenes e desbloqueia ele automaticamente. E o Goku é com 500 mil zenes. Mas precisa destruir tudo. E nem é tão difícil você desbloquear eles. Porque se você entrar em alguma união, tipo, sei lá, do Goku ou do Vegeta, começa a receber zene, participar de eventos, esse tipo de coisa, fazer missão. Dá bastante zene. Eita! Ô louco! Eita! Essa armadura aí, essa traje aí tá onde? FighterZ2 do que o FighterZ. Ah, mano, eu não sei na verdade qual que eu gosto mais, porque eu gosto muito do FighterZ e do Xenoverse 2 eu também gosto muito. Então, eu não sei qual que eu gosto mais. Não vou fazer isso! O mundo saberá a verdade. Uma coisa que eu prefiro no FighterZ do que no Xenoverse 2 é porque o FighterZ ele é mais.
Ele é mais assim, como é que eu posso explicar? Mais balanceado. O 2 é claro porque o 1 é uma merda. É, eu tenho um colega que tem um 1, ele falou que prefere muito mais o 2 do que o 1. Já vi gameplays também, e o 2 parece muito melhor. E o FighterZ, tipo, nesse aspecto de balanceamento, ele é melhor. Agora, na minha opinião. A verdade. Só que o Xenoverse 2, ele tem mais personagem, né? Óbvio. A verdade é que você só teve um pingo de valor quando trabalhou pra mim. A verdade é que você nunca aceitou que eu sou melhor que você. Você é um fracasso, Otto. E sempre vai ser. Nossa, meu. Que cena forte. Nossa, meu. Essa cena ia ser bem pesada. Eu tinha um pro PS3. Me dá um antissor. Otto. Você sempre trabalhou pra ajudar os outros. Nossa, meu, o pior jogo de Dragon Ball que eu já joguei foi o Dragon Ball de Kinect, mano. Nossa, aquele jogo é um cocô em forma de jogo. Mas é horrível. O Kinect não detecta o meu direito. E agora eu tenho que lutar contra o Alcos. Tem que me concentrar. Pera aí, deixa eu me concentrar um pouco aqui, que depois eu vou falar. Do que eu acho do Dragon Ball aqui dentro. Nossa, ainda tá uma bugada. Joga as coisas neles. É exatamente isso que eu tô fazendo. Ah, entendi. É só. Tem que dar. Não pode dar mais de um hit nele. Não posso dar mais de um hit. Senão. Ele não vai ajudar. Eu conheço suas fraquezas. Eu não tenho fraquezas. What? Essa frase não fez sentido. Eu tô saindo do negócio aqui. Você entra e desvia. Você está me fazendo perder tempo! Ali, ó. Que isso, mano? Nossa! Tô vendo que eu já vou morrer aqui, né? Não eu! Olha lá. Nossa, provavelmente vou morrer. Já morri. Já morri. Já era. Nossa, que gritinho que eu fiz. Eu tô tentando te ajudar. Nossa, ela tem que calar a boca. Eu não tô achando mais negócio pra atacar nele. Nossa, essa foi. Você já tá machucando a si mesmo. Cadê? Eu preciso achar um negócio pra jogar nele. Qualquer coisa. Ali, tá jogando. Eu jogo. Aí não tem jeito, né? Porque se eu jogar uma coisa nele, ele joga mais um monte. Então, vou ter que esperar ele jogar. Nossa, eu não posso morrer aqui. Eu não aceito morrer. Não aceito. De jeito nenhum. Ah, já consegui fazer uma estratégia pra ele não me dar dano. Só ficar desviando desse jeito. E ficar pulando. Já tá cansado? Por que você não joga os negócios de mim, pô? Ou sou eu que não tô achando os negócios pra você?
moça. Eu posso fazer isso o dia todo. Ou será que não? Eu preciso de algum negócio, só que eu não tô achando o jogo dele. Tem que esperar ele jogar. Nossa, eu quase caí. Desiste agora, ainda não é tarde. Ah, será que eu não tenho jogado das elétricas nele? Isso adianta alguma coisa. Aparentemente adianta. Ali ó. Aham. Eu só posso dar um dano nele. Calma, relaxa, porque ainda falta muito. Ah não! Nossa, como estou lascadinho. Estou muito lascado, cara. Acho que eu vou ficar jogando teia elétrica nele. É a melhor estratégia que eu achei. Corre, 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 corre. Corre, não tem problema aqui. Ah, não, não quero jogar teia, irmão. Ele mudou pra... Mas não posso mais usar aqui. Então vou ter que jogar uma coisa nele. Não, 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 não. Ui. Nossa, eu cheguei muito perto. Aí não adianta, aparentemente. Uou. Ah, eu... agora eu tô regenerando. Eita, ele deu uma bugada ali, você viu? Agora eu tenho que apertar ele 3, é 3, pra ver se adianta alguma coisa. Não, não adianta nada. Agora eu vou usar a teia. Ah, tá. Vou usar a teia elétrica mesmo. Melhor estratégia. Mais um, mais um, mais um, mais um. Só um hit. Espero que a vida dele já esteja acabada. Ou, bem, provavelmente não. Bomba de tech. Quase. Aí. Coisa nele, dá um pouco de dano, dá mais dano nele. Nossa, teia elétrica. Ainda não consigo usar. Então ferrou. Isso eu vou
vou regenerando. Nossa! Nossa, eu girei meu analógico 360 graus. É. Ah, olha isso, ele joga um negócio aí, depois ele joga no outro, os dois dão um dano em mim. É sacanagem. Certo, como já era de se esperar. Falei, eu perdi a chance de jogar nele. Tô morrendo. É, agora posso reabastecer. Sabia que ia. Tá, acho que não poderia jogar pela terceira vez. Eu arremesso nele. Ali, ó. Você consegue. Valeu! Energia positiva, né? Um, dois, três. Já peguei uma estratégia. Obrigado. Não, essa foi sacanagem. Dois, três. Aí. Aí, dá jogo. Um, dois, três. Aí. Xablau. Ruim é que só posso dar um dano nele. Então vai demorar pra caramba até matar ele. Posso cair. Não, mentira, na verdade eu posso, só que o jogo me salva. Agora eu reabasteço. Terceiro jogo. Pum.
Ah, eu jogo na parede. Eita, ele bugou. Aperta o quadrado. Levei muito dano. Que dano que é esse? Ah, um, dois, três. Ele jogou na parede. Não posso morrer aqui de jeito nenhum. Não aceito morrer. Mas acho que eu não vou morrer aqui. Pelo menos eu espero. A câmera tá me confundindo. Um, dois, três. Não, não deu. Ele fica jogando na parede, né? Agora eu posso usar T. Pô, não morre. Nunca isso. Nossa, eu cheguei muito perto dele, não posso chegar perto dele, senão ele vai. Aí, agora ele jogou. Mas ele jogou o último na parede, né? Óbvio que ele ia jogar na parede no último. Sem levar dano.
tá quase matando ele. Mais um, alguns snitches. Só que eu tenho que achar uma estratégia pra ele poder jogar os negócios em inimigo. Ah, tem que chegar perto. 3. Ah, eu apertei muito tarde. Demorei. Dei mole ali. Nossa, eu não posso ficar dando mole. Quero desviar. É, daqui a pouco eu vou poder usar a teia elétrica. Não! Seria mais fácil se mostrasse uma barra de vida, né? Pra eu saber se ele tá morrendo ou não. Mas já deve tá morrendo. Quase matando o robô monstro. Ah, não posso.
Nossa, achei que eu tinha matado ele. Tá dando certo? Tá. Eu tô fazendo uma estratégia pra ele. É só esperar poder usar a teia elétrica e eu jogo nele, aí depois eu consigo dar dano nele. Posso fazer nessa estratégia, nem é tão difícil assim. O problema é que ele é provavelmente. Não, provavelmente não, ele é até que demorado. Vai ter aquela barrinha lá pra eu poder usar a teia elétrica. Thank you.
Nossa senhora. Nossa senhora. Aí, eu não posso levar. Será que vai agora? Será que vai? Não. Tem gente morrendo! Eles estão no solo agora! É bom curar a cidade depois de derrubar o Osborn! Que eu já volto rapidinho, então eu já volto. Voltei. Quanto o Osborn está te pagando para proteger ele? Eu não estou protegendo ele! Eu só quero salvar a cidade! O que houve? Ah, eu fui trocar de novo. Eu tava de pijama perto.
tenho normal também funciona. Já volto. Sabe, tem que pegar sua mãe.